rotura pra pegar velocidade. Tô na cola. Nossa, mas vai sair muito show, muito, os três juntos aqui. Deu louco. Desceu. Tô indo atrás. Tá indo no sentido vibe. Vou mostrar que não é só ele que faz. Ele é o da frente. Deu mais de baixo? Da frente, da frente. Lá na frente. Ah, agora saiu aqui. Saiu bonito agora, viu? Sincronizei com ele, bicho loop. Impressionou agora que não é só ele que deu loop, que dá loop, André. Agora eu vou pegar ele. Vou mostrar pra ele que habilidade se for abaixo. Só cai pra não bater nele. Já criei aqui já. Já vou só explodir o cara aqui. Qual o nome? Formigão Starzinho. Que lá entra de negrão. Tá na dura. Ah, só formigão mesmo. Tá, explodiu, né? Dele, Castelo? Explodiu. Não aparece nada pra mim. Morri. Vê se ele morreu, Castelo. Não. Ah, aparece não, Natan. Você não viu, não foi lá, não? Não, foi internet. Ele morreu, Castelo? Não. Não, não. Ó, chamando de noob ainda. Ó. É foda. Ó, o noob não aceitava, não. Ô, Bueno. Vai. Me busca aí, Bueno. Rapidão, pra entregar minhas coisas. Não. Boa. Eu falei que ia matar o Mufasa? Eu falei? Mais de 4 dias. O L dele caiu, Castelo? Caiu. Mais de 4 dias. O meu helicóptero também estraguei. Mais de 4 dias caçando esse homem. Eu falei? Ué, mas já tava baleado. Mais uma missão cumprida. E ele tava de MK, bicho. Nem deu tempo dele atirar em mim. Onde tá aí, Castelo? Não vê nada. Eu tô em Crutó e Cap, Bueno. Vai um pé aqui rapidão. Pera aí que eu vou lá. Esse homem tava mais difícil de matar do que Bin Laden, gente. Falei, tava pilotando muito bom, né, Rodrigo? Deu... Tava em câmera lenta. Se fosse eu pra correr ali, eu não tinha parado. Ele parou o L, ele esperou bater nele. Bom, galera, final de vídeo. Mais uma missão concluída aí. O homem mais difícil de matar do que Bin Laden. Falou, até o próximo.